Estamos aqui na rua Sebastião Roque Gomes, no CDHUC. Tem alguns moradores querendo fazer algum pedido para o executivo, para os vereadores, sobre o transporte escolar. Como é que é seu nome? Francier. Quanto tempo você mora aqui? Vai fazer 9 anos. 9 anos. E os alunos daqui, como é que fazem para ir até a escola? Uns vão a pé, outros vão de bicicleta. E quando chove? Quando chove tem que ir nem lá. E chuva, sol, tem que ir. E eles querem que a criança não falte da escola, né? E o que eles estão querendo? Transporte. Transporte escolar. Que temos o transporte escolar para as crianças. Tanto que minha neta também já está tendo problemas de nariz por causa da necessidade de transporte. A caminhada é longa e nós sabemos que nós temos esse direito de ter o transporte para as crianças nessa localidade. Daqui do CDHU até a escola dá 2 km e 200, né? Isso. E por direito vocês têm? Temos o direito. Tanto que já teve várias vezes acordos de. Já falaram que era para ter transporte e até agora nada. E até agora nada. Faz quanto tempo tem esse CDHU aqui? Então, vai fazer 9 anos que eu moro aqui. 9 anos, mas então o CDHU aqui faz mais de 9 anos que existe, né? Passou 4 anos para entregar. Ah, tá. Então a criança há muito tempo está indo a pé. Desde quando eu vim para cá, vão a pé. E até agora o transporte escolar não chega aqui? Não chega aqui. Nós só queremos pedir, por favor, ajude a saúde das crianças. É para as crianças que nós necessitamos desse transporte. Eles não podem caminhar tão longe não tem aqui? Tem como. Tanto que em época de chuva, não tem como ir à escola. Sol? Sol. E tudo isso é prejudicial à saúde das crianças. Então necessitamos para eles o transporte escolar.